Esta é a história de dois cientistas. Um russo, outro americano. Que trabalharam nos dois lados da cortina de ferro. Ambos os homens ultrapassaram os limites da ciência médica na sua busca pelo conhecimento. Eles foram impulsionados pela mesma ambição. O transplante de cabeças humanas do corpo de uma pessoa para outro. As suas experiências cirúrgicas iriam espantar o mundo. Seria possível preservar e manter um cérebro humano depois do corpo ter sido sacrificado? Na altura eu sabia, como sei agora, que isso podia ser feito. As suas convicções esbarravam com tudo aquilo que acreditamos ser. O primeiro transplante de cabeça. A América nos anos 50 era um país cheio de otimismo. O futuro parecia brilhante e cheio de inovações. Ciência e tecnologia eram palavras-chave desta época pós-guerra. O homem tinha dividido o átomo e estava prestes a conquistar o espaço. Na União Soviética, Stalin colocou a ciência ao serviço do Estado. Com a Guerra Fria no auge, também procurava avanços na tecnologia e agora voltava a sua atenção para a medicina. Era mais uma maneira de colocar a sua nação à frente do Ocidente. Nos arredores de Moscovo, Stalin instalou laboratórios médicos secretos para explorar e desenvolver novos conceitos. Longe de olhares indiscretos, os cientistas eram encorajados a experimentar livremente e a procurar segredos para prolongar a vida. Muitos desses testes eram executados em animais. Os órgãos eram removidos dos seus corpos e mantidos vivos com o uso de máquinas. Isolated organs can be brought to life, even though they've been removed from the animal's corpse sometime after death. He has a dog's heart. Os cães eram mortos e depois ressuscitados. 10 minutes have elapsed since the animal died. The blood removed from the animal is pumped back into its vessels by the autoinjector. The respiration is gradually restored. Mas um homem destacava-se de todos os outros. Determinado a chegar onde os restantes não se atreviam. Vladimir Demikov era um herói soviético, um veterano dos hospitais do Exército Vermelho durante a Segunda Guerra Mundial. Ele acreditava que era possível transplantar órgãos tais como corações e pulmões em seres humanos. Até para a louca ciência dos anos 50, parecia um passo demasiado avançado. Mas Demikov provou que poderia ser feito. Ao fazer experiências em cães, conseguiu transplantar o coração e os pulmões de um animal para outro. As suas experiências abriram caminho para o futuro sucesso médico em seres humanos. Mas o seu trabalho nunca recebeu o reconhecimento que merecia. Em 1951, ele foi a primeira pessoa a substituir o coração de um cão a funcionar pelo coração de outro animal. Com isto, ele provou que os animais conseguiam viver com um coração transplantado. Ele provou que operações deste tipo podiam resultar. Demikov estava até a fazer planos para transplantes humanos de coração, 16 anos antes do primeiro ter sido feito.
Também desenvolvemos planos para transplantes em humanos. Assim que tivermos testado o coração, podemos colocá-lo na cavidade torácica e depois substituir o coração original. Era durante a noite que Demikov gostava de trabalhar sem ser perturbado. As luzes estavam normalmente acesas até muito tarde no seu laboratório nos arredores de Moscovo. Uma noite, em fevereiro de 1954, Demikov levou a cabo uma experiência que iria espantar o mundo. Utilizou dois cães, um adulto e um cachorrinho. Ele e a sua equipa de cirurgiões operaram-nos durante a noite. Na manhã seguinte, Demikov revelou o seu feito. Era uma criatura saída da ficção científica. Ele tinha cozido a cabeça e tronco do cachorrinho ao pescoço do cão maior, unindo os vasos sanguíneos e as vias respiratórias. A propaganda soviética fez alarde da sua conquista. O cão foi exibido a um mundo espantado. Na América, chamou a atenção de um jovem cientista ambicioso, Robert White. O seu trabalho tinha causado um grande impacto em todo o mundo, porque ele exibiu um animal com o corpo de um cachorrinho cozido ao pescoço de um grande mastim. Os cães conseguiam beber leite e as cabeças sobreviveram uma série de dias. Demikov acreditava que a sua experiência era uma importante conquista médica. Ele fê-lo principalmente para provar que era possível transplantar qualquer órgão, até a cabeça e o cérebro. Ele provou que até um órgão tão complicado podia funcionar convenientemente noutro corpo. A opinião do Ocidente estava dividida. Para muitos, era um espetáculo bizarro. Para outros, um importante avanço cirúrgico. Foi um sobressalto para o mundo científico, porque não havia ninguém nos Estados Unidos que tivesse conseguido o que o professor Demikov tinha feito. Para uma América presa à paranoia da Guerra Fria, a perspectiva de cães russos com duas cabeças era demais para ser ignorada. Os Estados Unidos começariam em breve o seu próprio programa de transplantes de cabeça. Quando o cientista soviético Vladimir Demikov revelou ao mundo o seu cão com duas cabeças, parecia ainda mais evidente a superioridade da tecnologia soviética. A corrida às armas estava no auge. E pouco depois, os russos seriam os primeiros a colocar um homem no espaço. Penso que neste país, na época, tínhamos medo deles. E acho que eles chegaram tão longe, tão rapidamente, principalmente em termos da bomba de hidrogênio, que nós nos interrogávamos se não haveria algum exagero acerca da medicina russa. Havia sempre aquele sentimento de que os russos eram tão espertos, e isto e aquilo, e que algures, por trás dos Urais, devia haver uma série de centros de pesquisa que tinham curado o cancro e encontrado maneiras de substituir o sangue com soluções artificiais ou alguma coisa do género. Portanto, sempre houve aquela inveja amarga. Robert White nasceu em Minnesota em 1926. Tal como Demikov, White também era veterano da Segunda Guerra Mundial. Servira no Pacífico, onde tratava as tripulações aéreas feridas, e as suas experiências mudaram-lhe a vida. Ver a guerra na sua pior forma e pessoas que a maioria não vê, alguns paraplégicos e tetraplégicos, e não apenas um ou dois, mas muitos nessas condições.
Penso que quando era jovem, isso lhe deu a iniciativa para descobrir uma maneira de ajudar essas pessoas a viverem uma vida produtiva. Depois da guerra, White frequentou a Faculdade de Medicina de Harvard. Brilhante e ambicioso, estudou para ser neurocirurgião. Em 1960, o governo dos Estados Unidos, desejoso de se colocar à frente dos russos em todos os aspectos da ciência médica, ajudou White a criar um laboratório especializado no Hospital de Cleveland, no Ohio. Aqui, ele dedicou-se a criar um centro de pesquisa cerebral, pioneiro a nível mundial. Durante o dia, White operava pacientes com todos os tipos de lesões e doenças cerebrais. A sua competência cirúrgica era muito conhecida, mas como cientista, desejava desvendar os mistérios do cérebro. A sua ambição era ser a primeira pessoa no mundo a isolar o cérebro, a retirá-lo do crânio para o estudar e mantê-lo vivo durante todo o processo. Eu acreditava que podia isolar o cérebro. Muitas pessoas o tentavam, mas ninguém conseguia. Quase desde o dia em que aqui cheguei, começámos a trabalhar no laboratório. Começámos por colocar em ação o conceito que eu tinha de que conseguiríamos remover o órgão totalmente de um macaco. Certamente que White não podia efetuar as suas experiências em cérebros de seres humanos vivos, mas era prática normal da medicina usar animais em pesquisas para conhecimento científico. Devemos recordar-nos de que, apesar das queixas de vários grupos de defesa dos direitos dos animais, a cirurgia de coração aberto, as cirurgias de transplante e até as cirurgias ao cérebro não seriam hoje possíveis se não tivessem sido feitas primeiro em animais. Na época, havia menos controvérsia acerca das experiências com animais, especialmente quando se tratava dos grandes desafios científicos da altura. Tanto a América como a União Soviética tinham enviado macacos e cães para o espaço. Zero. Fire. Lift off. Quando se tratava de testar novas tecnologias, os humanos também se podiam transformar em cobaias. No seu laboratório, White utilizava primatas para o ajudarem a aprender mais coisas acerca do cérebro. Em 1962, ele demonstrou a sua extraordinária perícia cirúrgica e conseguiu um feito médico. Removeu com sucesso o cérebro de um animal vivo e manteve esse cérebro com vida. Até a mais pequena perda de sangue durante a operação tê-lo-ia morto. Nunca ninguém tinha conseguido estudar um cérebro vivo como este. No ano seguinte, White foi ainda mais longe. Ele removeu o cérebro de um macaco e manteve-o vivo artificialmente durante várias horas. White estava confiante de que os conhecimentos que podia retirar desta operação iriam beneficiar cientistas e cirurgiões em todo o mundo. Mas as máquinas não conseguiam manter um cérebro vivo o tempo suficiente para um estudo detalhado. White estava determinado a ir mais além e a encontrar uma maneira de manter cérebros isolados vivos durante mais tempo. Em 1964, surgiu com um plano audacioso para transplantar o cérebro de um animal para o corpo de outro animal e estudá-lo a partir daí. Removeu o cérebro do crânio de um cão e transportou-o vivo para o corpo de outro cão. O cérebro do segundo cão foi deixado intacto. Abrimos o pescoço do animal e inserimos lá o cérebro. Unimos os vasos sanguíneos do cérebro aos vasos sanguíneos do pescoço do animal. Fechamos a incisão
e todos os fios e tubos saíam do pescoço. Foi um verdadeiro transplante de cérebro. O cérebro que colocámos dentro do pescoço ficou sob vigilância. Com os fios e tubos, podíamos medir pela primeira vez a sua atividade elétrica, o fluxo sanguíneo, o metabolismo, e pudemos fazê-lo durante muitas horas e até dias. A operação do White foi um sucesso, mas agora ele enfrentava um novo desafio. As pessoas diziam: que maravilha, parabéns, fantástico. Os eletroencefalogramas estão estupendos. A atividade metabólica está normal. Mas sabe se esse cérebro está a pensar? Sabe se esse cérebro está consciente? Era uma pergunta à qual White não podia responder. Como o cérebro transplantado não tinha capacidade de expressão, não podia provar que ele tinha retido o poder do pensamento. White parecia ter chegado a um impasse. Mas o seu trabalho não tinha passado despercebido do outro lado da cortina de ferro. Os cientistas soviéticos continuavam profundamente interessados na pesquisa cerebral. Vieram delegações russas a Cleveland e passaram tempo nos meus laboratórios. Foi com base nas visitas e amizades que criei com eles na altura que tive a oportunidade de viajar à União Soviética e visitar esses homens nos seus laboratórios e salas de operações. E voltei com grande respeito pelas suas conquistas e as suas capacidades, tanto como investigadores, como médicos. A primeira viagem de White foi em 1946. Outras se seguiram. O seu amigo e colega investigador, Harold Hillman, foi muitas vezes com ele. Durante a Guerra Fria, a ciência e medicina na União Soviética eram um completo mistério para os ocidentais. Por essa razão, havia a sensação de que lá existia uma espécie de mina de descobertas importantes que eles tinham feito nesta área, de que nós deveríamos ter conhecimento. Descobrimos que eles tinham medo de nos dizer o que tinham feito, porque aquilo que faziam nos institutos de investigação era considerado segredo de Estado. Portanto, apesar de termos excelentes jantares com eles, costumavam encher-nos de vodka e mulheres bonitas. Nunca nos disseram o que estavam a fazer. Tanto o Dr. White como eu reparámos nisso. Uma pessoa que eles estavam particularmente interessados em conhecer era o homem cujas experiências tinham inspirado White anos antes, Vladimir Demikov. Desde a sua experiência do cão com duas cabeças, Demikov tinha continuado a fazer transplantes com sucesso de mais órgãos de um cão para outro. Tinha desenvolvido novas técnicas cirúrgicas para o transplante cardíaco. Mas em 1966, ele começou a ter problemas com as autoridades e com os seus colegas, que achavam o seu trabalho muito estranho. Demikov foi despedido do seu laboratório e, quando pensaram em despejá-lo do apartamento onde vivia, pensou em suicidar-se. Foi muito duro para ele. Estava a ficar desesperado, tanto em casa como no trabalho. Não conseguia arranjar casa para a família e ganhava pouco dinheiro. De facto, a minha mãe ganhava mais como engenheira. Quando White o conheceu, ela era uma sombra do que tinha sido. Ambos tinham quebrado barreiras no estudo dos transplantes, mas White ficou espantado com o pouco reconhecimento de que Demikov tinha sido alvo. Penso que o professor Demikov foi ultrapassado muito rapidamente e não lhe foi dado o reconhecimento que ele merecia no campo dos transplantes. Ele era totalmente desconhecido, apesar de tudo o que tinha feito. Os cientistas americanos nem sabiam o nome dele. Mesmo no campo dos transplantes, o professor Demikov não contava. Eu não conseguia perceber porque é que o seu trabalho não tinha sido continuado em termos de apoio.
Demikhov não conseguiu mudar o seu destino, mas a visita de White à União Soviética tinha-lhe dado pistas valiosas para levar adiante o seu trabalho de investigação. Talvez tivesse encontrado a solução para provar que o pensamento continuava num cérebro transplantado. Eu interrogava-me como é que podia provar que o cérebro, quando transferido ou transplantado, estava vivo, pensava, estava consciente. Como é que podia fazer isso? White soubera das experiências soviéticas em que a cabeça de um cão, separada do corpo, ainda mostrava sinais de consciência. The isolated head even reacts to light and to sound. Talvez então White pudesse aplicar esse conceito ao seu próprio trabalho. De volta à casa, considerou as suas opções. Se ele transplantasse toda a cabeça com o cérebro intacto lá dentro, seria óbvio se ele estava consciente ou não. Seria outro primeiro passo para os americanos e uma conquista científica que lhe valeria o reconhecimento mundial, se o conseguisse fazer. Voltei para o meu estirador e desenhei uma operação onde utilizaria dois macacos. Um macaco A e um macaco B. A cabeça do macaco B seria removida e a cabeça do macaco A seria transferida para o corpo do macaco B. White demorou 3 anos a planear a sua operação. Iria transpor novos terrenos. E sabia que, para muitos, a cirurgia seria considerada moralmente ofensiva. Ao fim da tarde do dia 14 de março de 1970, a equipa de cirurgiões de White começou os preparativos para o primeiro transplante mundial da cabeça de um macaco para o corpo de outro. O neuroanestesista iria lá acima e, com a ajuda de outros técnicos, depois de uma inspeção veterinária, iria injetá-los intravenosamente para que estivessem anestesiados quando fossem trazidos para baixo. White queria provar que a cabeça, com o cérebro lá dentro, podia ser mantida viva e reativa depois do transplante. Se ele fosse bem-sucedido, seria o pináculo da sua carreira. Uma das enfermeiras que estavam a ajudar a operação era Debbie Gump, de 19 anos. Eu estava muito nervosa porque nunca tinha ajudado em nenhuma das experiências lá em cima. Acho que ninguém fazia ideia da importância daquela operação. Com o primeiro macaco no laboratório, o segundo foi trazido para baixo para ser preparado na sala ao lado. Eu tinha de preparar os instrumentos para estar tudo pronto. Começámos as incisões e a identificação das artérias e veias. Era a primeira vez que se fazia aquela operação e era um desafio para todos. Não fazíamos ideia daquilo em que nos estávamos a meter ou quanto tempo iria durar. Toda a equipa estava aflita. Não havia garantias numa cirurgia como aquela. Em 1970, Robert White tentou transplantar a cabeça de um macaco para o corpo de outro. Este filme de arquivo original mostra-o a trabalhar. Os dois macacos foram preparados em salas contíguas pela equipa de cirurgiões de White. Ambas as cabeças tinham de ser separadas dos corpos, preparados para o transplante. Era um trabalho delicado. O que era necessário não era apenas fazer uma incisão à volta do pescoço, mas dissecar lenta e cuidadosamente através dos músculos até aos vasos sanguíneos. Sempre que uma veia ou artéria era isolada, tínhamos que colocar um fio em torno dela. Não podíamos cortar nenhuma até todas estarem prontas. Tinham que cortar através dos pescoços até à última ligação entre as cabeças, as espinais medulas e os vasos sanguíneos vitais.
Depois de horas de cortes, estava na hora do transplante da cabeça. O outro animal foi trazido na sua mesa. Agora, tínhamos duas equipas de cirurgiões e dois animais. Estava lá muita gente, porque tínhamos outros técnicos e a equipa de enfermagem. Os dois macacos estavam a ser preparados lado a lado. A cabeça do macaco A ia ser transferida para o corpo do macaco B. O primeiro fluxo sanguíneo do corpo B tinha que ser transferido por transfusão para a cabeça A, através de uma rede de tubos plásticos. Foi um momento tenso. Qualquer interrupção do fluxo sanguíneo para as cabeças teria causado a morte de ambos os animais. O monitor do macaco A mostrava que o seu cérebro ainda estava ativo. Quando o fluxo sanguíneo foi estabilizado, o corpo A foi retirado. Depois, a cabeça B também foi posta de parte. O último passo crítico da operação foi juntar a cabeça A ao corpo B e unir o sistema circulatório, artéria com artéria e veia com veia. Era uma corrida contra o tempo. A cabeça do macaco morreria se os vasos sanguíneos não fossem unidos rapidamente. A coisa mais importante era refazer a circulação antes do macaco morrer. O objetivo principal era colocar as artérias no lugar e depois as veias, uma de cada vez. Os vasos sanguíneos foram ligados, mas a espinal medula foi deixada de fora. É impossível refazer uma teia de nervos depois de estarem partidos. Começámos então a fechar os músculos e tecidos do pescoço. E lentamente, o animal parecia ter apenas uma incisão circular. Tínhamos de esperar que o efeito da anestesia passasse. Foi uma espera ansiosa. O procedimento cirúrgico estava terminado, mas ninguém sabia se a cabeça recuperaria a consciência ou não. Este filme original de arquivo mostra o que aconteceu a seguir. Ele vai seguir-nos com os olhos. Consegue ouvir e podemos alimentá-lo. Retém a capacidade de mover os músculos faciais. Claro que não se pode mexer, porque a medula espinal continua separada. Ele tinha aparência, atitude e reações, no seu estado desperto, como qualquer outro macaco primata sub-humano. Podem imaginar o entusiasmo, a excitação, a festa e os gritos quando, pela primeira vez, na história da ciência médica, um cérebro foi transplantado dentro do seu próprio crânio e cabeça. Recuperou a consciência e era em todas as formas e atitudes um macaco. White tinha conseguido, mas agora pensava numa coisa ainda maior. Conseguiria fazer um transplante de cabeça num ser humano? O primeiro transplante de um coração humano tinha sido conseguido 3 anos antes. White acreditava que tinha sido apenas o início. Haveria uma forma de cirurgia que poderia salvar a vida a um homem, que poderia salvar o cérebro? Tal como substituímos o coração, um pulmão ou um rim, para salvar a vida e o cérebro do paciente. Neste caso, substituímos o corpo todo.
Era uma sugestão muito arrojada. Operações para transplantar a cabeça de um ser humano para o corpo de outra pessoa. No seu trabalho hospitalar, White vira muitas vezes vítimas de acidentes que estavam mortas cerebralmente, mas cujos corpos continuavam ilesos. Será que ele poderia usar esses corpos para dar uma nova vida a cabeças presas a corpos que estavam a morrer? Mas há uma grande diferença entre transplantar um coração e transplantar uma cabeça. O coração é uma estrutura relativamente simples, é uma bomba formidável, bem concebida e eficiente. Tem ligações, um número limitado de ligações, que entram e saem do coração. Por isso podemos retirar um coração e colocar lá outro. A razão pela qual não podemos fazer isso com um cérebro é porque requer a separação de centenas de milhões de diferentes ligações entre o cérebro e o resto do corpo, e essas ligações não voltam a crescer. O transplante de cabeça envolve o corte da espinal medula, e ao fazê-lo, qualquer paciente ficaria paralisado da cabeça para baixo. Mas White ainda achava que os transplantes de cabeça poderiam ajudar um certo tipo de pacientes. Falaram comigo e disseram: não vai querer andar por aí a criar tetraplégicos. Mas o que podemos dizer acerca de um humano que já era tetraplégico e iria morrer em breve? Porque o seu corpo e todos os seus órgãos estavam a falhar. Mas ainda haveria objeções maiores à proposta de White. A cabeça de uma pessoa a viver no corpo de outra continuaria a ser a mesma pessoa? Quem somos? O que somos? Onde está a nossa alma ou espírito? Será que foi com o corpo que está a ser sepultado? Acho que não. Não está com esse corpo morto. Não está na pele do pescoço. Está dentro do crânio. Sejamos práticos e pragmáticos acerca disso. Está nos tecidos do nosso cérebro. O lado físico é o menos importante do espírito humano. Muitos cientistas e filósofos disputaram a afirmação do White. Para o neurocientista Stephen Rose, o cérebro e o corpo humano estão inextricavelmente ligados. O cérebro é um órgão do nosso corpo. Nós somos tudo o que ocorre nesse corpo e o cérebro isolado já não faz parte de nós. É a pessoa que está consciente e não o cérebro. É a pessoa que tem mente e não o cérebro. É a pessoa que tem emoções. O cérebro não sente, a pessoa sente. Transplantar o cérebro X para o corpo Y não faz sentido, porque todo o desenvolvimento histórico do cérebro X aconteceu numa pessoa em particular. As células desenvolveram-se de uma determinada forma e não sabemos se essas células seriam capazes de responder de uma forma que fizesse sentido nesse novo contexto. Portanto, os transplantes de cabeças humanas nunca resultariam. É o que diz a ciência ortodoxa. Quando White foi a público com os resultados dos transplantes de cabeça dos macacos, 2 anos depois da operação, recebeu poucos aplausos dos seus pares. Alguns sussurravam que ele estava maluco. Em
imprensa escrita teve mais interesse pelo seu trabalho do que a classe médica. Suponho que muitas pessoas distorceram as razões pelas quais eu estava a fazer as experiências e consideravam-me um Frankenstein, porque não entendiam e nem sequer tinham lido a história. Subitamente, em vez de se encontrar em primeiro plano numa revolução médica, White ficou sob ataque. Primeiro havia uma forte oposição por parte dos anti-vivissecionistas, que chegavam a ser ameaças. Segundo, ele tinha grande dificuldade em arranjar dinheiro para as suas experiências. Terceiro, não conseguiu que outros grupos começassem a fazê-las. Portanto, é muito difícil, quando se está a trabalhar naquela área, que é muito dispendiosa, fazê-lo sem a ajuda de patrocinadores. O mundo estava a mudar e o clima virou-se contra White e o seu trabalho. A Guerra Fria tinha amadurecido e as éticas científicas estavam mais rígidas. Tal como seu inspirador, Debikov, antes dele, White passou de pioneiro a pária. Foi condenado pelos ativistas dos direitos dos animais e ele e a família precisaram de proteção policial durante algum tempo. Apesar de White ter continuado a trabalhar como neurocirurgião no hospital, pouco a pouco desistiu do seu sonho de fazer transplantes de cabeça. Para muitos, ele transformou-se num rodapé bizarro da história científica. Toda a história da ciência, incluindo a ciência cerebral, está repleta daquilo a que por vezes se chamam experiências ou atividades heroicas, que acabam por ser desastrosamente mal orientadas. Penso que as experiências de Robert White, se se podem chamar experiências, fazem parte de manipulações repugnantes e deviam ser simplesmente deitadas no lixo. Penso que nenhum neurocientista, ou cirurgião, ou psiquiatra, ou psicólogo as levaria a sério hoje em dia. Já passaram mais de 25 anos desde que White executou as suas operações de transplante. Como católico devoto, ele vai à igreja quase todos os dias. Uma vida a operar ricos e pobres no hospital de Cleveland deixou-lhe muitos admiradores. Apesar da controvérsia que causou com as suas pesquisas, White foi conselheiro de dois papas no que respeita à bioética. Muitas das pessoas que acreditavam na sua promessa de novos horizontes continuam leais às suas ambições. Quando ele o fez, o mundo ainda não estava preparado. Acho que está agora a aproximar-se. Ele será reconhecido no futuro. Robert White ainda acredita no potencial do transplante de cabeças em humanos. Após mais um quarto de século, parece que a ciência está prestes a provar que ele tinha razão. Jackie Bailey partiu a coluna em 1980, quando caiu numa escalada. Aos 17 anos disseram-me que viveria provavelmente mais 25 anos devido à minha lesão. Eu não pensava que aos 42 anos seria velha e para mim foi um grande choque. Jackie é o tipo de pessoa que o Dr. Robert White poderia ter esperanças de manter viva durante mais tempo, com os seus propostos transplantes de cabeça. Há 20, 30 anos, a esperança de vida para uma pessoa com lesões na medula espinal era no máximo de 20 anos. Iria provavelmente sofrer de problemas renais, problemas nos ombros, problemas respiratórios, problemas de pele. Qualquer um deles conduziria a uma morte prematura. Se o Dr. White tivesse sido autorizado a desenvolver o transplante de cabeças humanas, poderia potencialmente manter pessoas com danos na medula espinal vivas por mais tempo. Onde é que vão buscar tanta energia?
Atualmente, os avanços na medicina significam que as pessoas como Jackie vivem mais tempo. Agora, com 43 anos, ela trabalha como agente de acompanhamento de pacientes com lesões recentes. As lesões na espinal medula causam paralisia e perda de controle da bexiga e dos intestinos. Muitas vezes o paciente não consegue sentir nada e está num sofrimento constante. Qual será a idade dele? Modifica a nossa percepção do corpo. Não se consegue sentir o corpo todo. As partes que consigo sentir sou eu, é a Jackie. As que não sinto é como ter a minha cabeça no corpo de outra pessoa. Não o consigo obrigar a fazer nada. Ele faz coisas sobre as quais não tenho qualquer controlo. É como se fosse um arrendamento. Se perdemos tudo e a única coisa que nos resta é a cabeça a funcionar, então nós somos os nossos pensamentos e está tudo dentro da cabeça. Temos as nossas recordações anteriores à lesão, gostamos das mesmas coisas, choramos pelas mesmas coisas, rimos das mesmas coisas. Só o nosso corpo é que não funciona. Então, talvez ter a nossa cabeça transplantada para um corpo são não seja uma coisa assim tão bizarra. Estamos tão habituados a transplantar partes de um ser humano para outro. Agora conseguem transplantar-se as mãos. Há pouco tempo, conheci um homem que tinha ambas as mãos transplantadas. E elas estavam a funcionar espantosamente bem. Foi fascinante para mim apertar a mão a um homem que não tinha mãos, mas que agora tem. Agora estão a tentar fazer transplantes faciais. E serão bem-sucedidos. Os transplantes de cabeça são muito diferentes dos transplantes da face ou dos membros. Mas algo pode estar prestes a mudar, o que poderá fazer com que a ideia pareça menos radical. Os cientistas descobriram uma célula nervosa que se consegue regenerar. Estava em frente dos nossos narizes, na parte do sistema nervoso central responsável pelo olfato. Se essas células forem retiradas do nariz e injetadas na parte danificada da espinal medula, espera-se que possam reparar as conexões nervosas vitais. Durante muitos anos, o estudo da zona do sistema nervoso central, responsável pelo olfato, foi muito interessante, mas pouco aprofundado pelas neurociências, que é o estudo de como o sistema nervoso funciona. Só recentemente é que as pessoas somaram 2 + 2 e perceberam que a grande capacidade reparadora que normalmente ocorre nessa parte do sistema nervoso responsável pelo olfato pode ser aproveitada para tentar fazer com que outras partes do sistema nervoso, principalmente a medula espinal, se regenerem melhor do que normalmente acontece. Testes de laboratório acerca destas técnicas são encorajadores, mas os cientistas que executam esta pesquisa permanecem cautelosos acerca da eficácia do tratamento para pessoas com lesões da espinal medula. Não é para já, faltam ainda muitos anos. Em cada progresso não vai ser a solução, não vai ser a cura. Eles não vão de repente dar-nos uma injeção que faz desaparecer a lesão na medula espinal e vamos para casa. Mas pode ajudar a melhorar aquilo que temos. As hipóteses de reparar tudo o que está danificado são muito poucas. Não vejo isso a acontecer por enquanto. Quem sabe o que irá acontecer daqui para a frente, mas durante os 25 anos em que tenho estado na cadeira de rodas, houve sempre alguma coisa prestes a acontecer, mas até agora nada aconteceu. Se um dia for possível reparar medulas que tenham sido divididas, então o transplante de cabeça podia ser usado para manter alguém vivo. Talvez nessa altura as experiências de White e Demikov não sejam encaradas como ciência bizarra e sim como investigação pioneira. Meu pai dizia que os transplantes de cabeça exigiam valentia intelectual.
É possível que esses transplantes, que foram desenvolvidos no século XX, apresentem um desafio para os médicos do século XXI. Gostaria que o meu pai fizesse parte da história da medicina e fosse recordado pelas pessoas. Também gostava que fossem recordações agradáveis, porque a vida dele foi cheia de contrariedades. Robert White também quer ser recordado. Ele é cauteloso acerca das perspectivas para a reparação da espinal medula. Sabe quão difícil é fazer com que os nervos se regenerem. Mas se alguma vez resultar, talvez o seu laboratório possa ser encarado como o local de nascimento de uma nova era nas soluções cirúrgicas. White é preentório acerca do trabalho feito no seu laboratório não ter sido em vão. Quase consigo ouvir as vozes. Esta sala estava cheia de gente. E nesta mesa, a cabeça transplantada do macaco demonstrou ter recuperado a consciência. White está convencido do seu lugar na história da medicina. Apenas o tempo provará se ele estava certo. Penso que gostaria de o ver preservado e à disposição de estudantes e até profissionais, para ficarem a olhar para ele como eu e perceberem, como já aconteceu com muitos, o que foi aqui feito. Talvez um dia o trabalho do Dr. White seja visto como mais que uma nota de rodapé bizarra na história da medicina. Talvez um dia as cabeças das pessoas possam sobreviver nos corpos de outras pessoas. Mas White não verá esse dia. Ele nunca saberá o veredito final do mundo em relação à sua visão e à sua vida. Versão portuguesa, Pátio das Cantigas.